E aí, moçada, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês é o Ismael Stifler e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Galera, há uns dias atrás eu tinha comentado com vocês que ia estar fazendo um refazendo. E como prometido, esse vai ser o desenho que eu estarei refazendo, só que de um jeito diferente, tá, galera? Ó, este desenho aqui do Vegito que eu fiz em 2010, tá? Ó, 24/8/2010, que é um dos meus primeiros desenhos que eu comecei a fazer. Não sabia nada, ó, como que tá o rosto, nem parece o Vegito, gente. Olha aí, olha esse rosto, nossa, nada, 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 nada parecido. Olha isso aí, a pose, ó, a mão nem terminada, ó, os dedos, tudo, braço, a roupa e tudo mais. Então, galera, eu decidi fazer uma montagem, né? Pedi no Instagram para algumas pessoas me ajudarem nessa parte, né? Para auxiliar. Então, como muitos votaram lá para escolher as cores, e uma das colegas, que é a Duda, né, me mandou algumas referências, eu preferi usar as referências que ela me mandou do Vegito para fazer a base desse personagem que eu tô querendo, que eu montei, né, com cinco referências que eu estarei utilizando cinco lápis de cores de marcas diferentes para estar pintando cada um dos desenhos, para mostrar também a minha evolução durante de 2010 até agora 2023, né, que já faz mais de 13 anos, e como que eu evoluí com cada tipo de lápis, né, e cada tipo material que eu já utilizei durante esse tempo. Então, eu vou mostrar aqui para vocês a lista de qual foi os mais votados, né? E é claro que você já deve saber que o Super Soft ficou em primeiro, tá? Ó, não liga não pro Zabisco, né, que eu tava testando os lápis. Então, Super Soft, Multicolor ficou em segundo lugar, Bic ficou em terceiro, fiquei surpreso. O Tris ficou em quarto. Para mim, o Tris é melhor que todos esses aqui, mas é a escolha de vocês, né? Então, eu vou estar respeitando. E o Echo, que é o lápis que o povo que eu vejo muita gente usar, ficou em último. O Winner, que eu coloquei também, não foi selecionado. O Stadler também não foi selecionado. Então é isso aí, galera. Vamos lá pintar o desenho com essas cinco referências, tá? Então acompanhe comigo o processo deste desenho. Aí, moçada, então começando aí, primeiro lápis que eu estarei usando é o Bic Evolution, tá? Estarei fazendo o primeiro desenho com esse Bic Evolution. Eu vou estar fazendo esse desenho aí que estou mostrando para vocês, tá? Então vamos lá pro vídeo. Tá, moçada, começando com o Bic aí, né? Como eu falei para vocês, comecei na pintura de pele, tá? Tentei usar um degradê para esse lápis. Confesso para vocês que dessa vez eu achei melhor esse lápis do que a primeira vez que eu usei, só testei uma vez, né? E da primeira vez eu não curti muito, achei ele muito rígido.
Dessa vez eu acho que é porque eu usei essa folha da Halimura, né, um pouquinho melhor. Então eu curti um pouco mais ela. Eu ia fazer as marcações de preto na roupa e do cabelo e tal, com a nanquim, mas eu resolvi fazer só com um lápis para mostrar para vocês que dá para fazer com um lápis, entendeu? E o próximo desenho aí com um triz, como tá mostrando para vocês aí, que é esse do Vegeta aqui. Então vamos pro processo. Então galera, como eu falei para vocês, triz para mim é o melhor, tá? É o melhor lápis que eu vou estar fazendo. E aí, como eu mostrei, ó, eu estaria usando multicolor no segundo desenho. Então, falando do triz, sem sombra de dúvidas, para mim esse é o melhor lápis. Vocês não podem achar que é o super soft, mas para mim é esse. Para pintura de pele, eu sempre tive um pouquinho de dificuldade com ele, mas nesse daí eu consegui fazer uma boa pintura de pele, porque eu fui devagarzinho, respeitando o processo, sem pressa. Fui e falei, vou fazer esse desenho sem pressa para poder conseguir entregar o melhor resultado possível para vocês, para mostrar um pouquinho da minha evolução com cada tipo de material, entendeu? Aí no próximo, já usando multicolor. Lembrando que o multicolor, eu tô com ele, só que eu tenho umas cores que tá faltando, galera. Então, principalmente o cinza que era nessa luva aí, eu não tinha. Então, usei o sépia na luva para... pra não falar que não, é que ficou só em branco, entendeu? Usei o sépia no lugar, né? Faltou algumas corinhas, umas cores nele, mas eu consegui entregar uma boa qualidade de pintura nesse desenho da Multicolor, como vocês estão vendo, que eu tenho certeza que a maioria de vocês tem esse lápis da Multicolor em casa. Dei uma destacada nas sombras, o efeito aí, moçada, agora está usando o Super Soft. Vocês, né, galera, que vocês amam tanto, né, o Super Soft aí, ó. Estarei nesse desenho do Goku Super Saiyajin 3. Como você já viu, comecei com a sombra do cabelo, né, ali com o lápis marrom claro. Depois peguei o laranja para passar nas mechas, né, para dar uma homogeneizada ali, misturar. Depois vim com o amarelo, tá? Tem dois tipos de amarelo na caixa de 50 cores, se eu não me engano. Usei, acho que é o que é um pouquinho mais forte, que é parecido com laranja. É bem prático, galera. Vocês que já usam, sabem como é que é, sabem como funciona. E tem já um pouquinho de técnica nesse lápis. Lembrando que meu lápis preto, né, da Super Sol, tava só o cotoquinho. Então tentei utilizar ele o máximo, o menos possível, né, porque tá muito pequenininho, quase muito ruim de usar. E aí, já galera, tá um cotoquinho, agora tem que comprar esse outro. Próximo aqui vai se embora muito rápido. É o último. E o último desenho é esse, beleza, da Eco Multicolor, que eu garanto que acho que muitos de vocês já tem em casa, né. Eu vi pela imagem de referência que eu peguei com a Maria, né, que ela tinha mandado, e o cabelo tava meio opaco. Então eu usei um ocre no começo, depois eu usei canela e um amarelo bem clarinho, que tem, acho que é um amarelo meio que limão por aí, eu não lembro certinho. Foi bem prático. Os lápis da Eco Faber-Castell, galera, é muito prático de usar. Se você treinar com eles, você consegue fazer lindas pinturas. Eu acho que, pra mim, acho que é o lápis mais fácil de utilizar e mais gostoso, mesmo ele sendo um pouquinho rígido. Galera, não deixe de se inscrever, tá? Deixar seu like, seu curtido aí, tá? E comenta muito aí. Então, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!